Ekipe Futsal SP Fortline manne ekipe Western Union en hy jou kon dan sound pride Timor Leste E jogo na equipa futsal SP Frontline, até esfarra cor-meta, não equipa futsal Oeste Union, até esfarra cor E jogo na equipa roja, o só jogo aberta e a primeira parte. Jogador SP Frontline, o jogo é bola tiki-taka e a INB jogador SP Frontline domina o jogo não é fácil liu ho de recolher pontos e jogo joga Mas que jogador equipa Oeste Reunião tenta ralar a pressão no lance de assuntos, vai fácil, livre, para jogador equipa SP Frontline, a turraça aí, bola. <coughs>

A descansar, minuto balão, a falei para jogo segunda parte, a equipa SP Frontline continua com pressão, lança sutos para a área ou a estreunião. Quando a equipa SP Frontline aumenta, então o rua, pode liderar jogo, o jogo é o 5 a 0, todo jogo segunda parte remata, também no Maia, Jemen.